Looks like you lost another one. Olha a trajetória da bola. Insiste o Paysandu, um chute direto. É gol! Se meteu ali na frente o Edinho. Olha a chance para a batida. Bateu, voltou para ele, bola para trás. Vinícius Leite. É sal, é sal, é sal. Vinícius Leite vai fazendo a jogada individual, tentou fazer o passe curto, pode ser o segundo golaço! E o Vinícius Leite tá ali, tá puxando meio que compasso de espera para fazer lançamento, na fuga. Pro Edinho, a bola quicou na cara do gol, a chance, driblou, vai fazer mais um, quicou de novo, ele toca, gol! O rebote é feito, passou a bola pelo Biel, a emendada, a defesa do Henrique! Cruzamento de primeira, Vinícius Leite, Xandão! Era um golaço do Paysandu, foi lá o Xandão! Vinícius Leite na cobrança, passa! Leandro passou da linha da bola, outra assistência, levantamento é feito, Vinícius bateu na trave! Um toque de cabeça esperto do Vinícius Leite, a bola bate na trave, explodiu na frente do Pedro. Robinho ficou pelo meio do caminho, volta a bola, Vinícius, a chance! Já faz o passe com o Vinícius Leite, chega o Edinho na cara do gol, pode ser o quarto do Paysandu, pode ser o quarto Henrique! Vinícius Leite, que é um jogador também de construção. Ah, vai daí, Vinícius Leite! Vinícius, cruzamento é feito na segunda trave. Leandro fez cruzamento, Pedro! Aí o Valsoares consegue fazer o lançamento. Será que vai dar? Vinícius Leite atrás do quinto gol. Entrou na grande área. Olha a chance, a batida! Robinho recebe sozinho. Tenta fazer o passe com o Edinho. Faça por ele, Vinícius Leite! Fez o passe com o Vinícius Leite. Ele vai tentar a finalização. Sim, ela vai com o Vinícius Leite. Vinícius vai para a jogada individual. O jogo não para. É o Paysandu que tem que ir para cima. Fez a jogada individual. Pode ser um golaço. Vinícius preferiu tocar com o Val. Robinho defendeu. Vamos acompanhar o escanteio. O cruzamento foi feito. A bola passando direto. Gente, Vinícius Leite deixou comigo lá do jeito que ele gosta. Bateu. Vinícius Leite solta a bola pro Nicolas, tabelinha boa, vai ganhar na velocidade pra cima do Roberto, entrou agorinho o Vinícius Leite, tá com gás, tocou no meio, Brian Borges pro Nicolas, com a perna ganhou! Vai jogando no contra-ataque, lançamento bom lá na frente do Vinícius Leite, deixou o primeiro na saudade, a marcação vem, deixou pro Robinho, tem liberdade. Toque para Nicolas. Serviu para o Jandir. Será que sai segundo dele? Vinícius Leite puxa para o meio. Tem o Kevin aqui na esquerda. Prende a bola. Vinícius Leite lança lá do outro lado. Jean Dias.
vem buscar Vinícius Leite. Veja como ele liga rápido com o Juninho. Trabalha a bola lá pelo lado direito, aí o Juninho. Essa bola toda lá pelo lado direito, se apresentando o Edilson. Tentou fazer o passe com o Vinícius Leite. Pode ser o segundo do passe do Vinícius Leite. Vinícius Leite, boa bola pro Edilson. Na profundidade. Bola na área, ajeitou, chuta por lá de qualquer maneira, agora. E aí o Paysandu volta de novo, Vinícius Leite dominou, entrou na área, chance, a batida ali, Nicolas perdeu, lá embaixo. Abre na esquerda, o Vinícius Leite, do jeito que ele gosta, ele vai para cima da marcação, deixou com o Robinho, cruzamento para trás e... Que sai jogando aqui com o Vinícius Leite. Sai jogando com facilidade, não pode deixar. Sai jogando assim, Vinícius Leite.